Hoje começa mais um aí, que a gente vai fazer toda sexta-feira, receitinha caseira pra vocês. Vamos construir um cronograma que eu vou deixar aqui pra vocês, todo o aspectozinho, e vou postar também lá no meu Instagram o cronograma que a gente vai seguir. Então, como que vai funcionar? O intuito desse cronograma é recuperar os nossos fios, hidratar, reconstruir de um jeito só. A gente vai passar um mês fazendo isso, mas antes eu vou passar pra vocês todas as receitinhas pra vocês acompanharem o cronograma depois, porque vocês precisam saber das receitinhas caseiras pra fazer os passos dos cronogramas, não é mesmo? Então é isso. Toda sexta-feira eu virei aqui com vocês, mostrar pra vocês cada passo do cronograma. São hidratação, nutrição, reconstrução e por último eu vou fazer uma selagem caseira com vocês. E no próximo, e quando acabar todo esse passo, a gente começa com o nosso cronograma certinho. Segunda, quarta e sexta com o cronograma, que é o nosso cronograma que está aqui. Então, pra começar, hoje teremos a hidratação, que, gente, eu usei maionese, vocês acreditam? E meu cabelo, olha, eu fiz ontem a hidratação e já ainda está assim. Ele tá muito no aspecto de progressiva, ele tá chapado, aquele liso espelhado, e eu fiquei completamente apaixonada com essa receitinha. Confesso que no começo eu fiquei com um pouco de medo, falei, meu Deus, eu tô passando maionese no meu cabelo, será que vai dar certo? E acabou que deu certo, graças a Deus, deu tudo certo, e eu fiquei muito feliz com o resultado. E eu vou mostrar pra vocês como que faz essa receitinha. E semana que vem teremos outro passo do cronograma. Não se esqueça de ir lá no meu Instagram, pegar a foto do cronograma pra gente seguir juntas. Pega o recipiente, maionese, máscara hidratante. E bom, eu vou usar 2 colheres dessa maionese. E como eu peguei esse sachêzinho que vem sanduíches, eu vou usar 4 deles. E desses 4, vai dar 2 colheres, né? Porque 2 enche uma colher e assim sucessivamente. Então, 2 colherzinhas de maionese. Se você for usar aquelas de copo mesmo, pode pegar 2 colheres normal. Mas eu usei esse sachêzinho porque eu acho mais higiênico, tá? Então, por isso. Bom, e agora vamos para a máscara. A gente vai usar 1 colher, né? Capricha aí na colher. 1 colher, eu coloquei 1,5 colheres, tá, gente? Porque eu achei essa colherzinha muito pouca. Eu coloquei 1,5 colheres pro meu cabelo, que tá bem grandinho. Então vai de acordo com o tamanho do seu cabelo. Se o cabelo for muito cheio e muito grande, você dobra a receita. Agora eu vou misturar. E ele vai ficar no aspecto tipo de um mousse, sabe? Não sei explicar a textura que fica. Mas não fica totalmente de um creme normal. Ele fica tipo, acho que uma massa de bolo, digamos. Algo do tipo, ó. Tanto que ele fica super consistente. Bom, lavei o cabelo somente com shampoo, não usei condicionador. E agora eu vou enluvando os meus fios, gente, somente no comprimento, tá? Só vou passar no comprimento, não arrisquei passar na raiz, porque eu acho que ficaria um pouco pesado. Então eu tô passando somente no comprimento. Agora eu já finalizei, eu vou esperar, gente, alguns minutinhos, 30 minutos, e lavar. E olha só esse resultado. Gente, parece muito como eu fiz progressiva, sério, parece que eu fiz progressiva nesse dia. Eu amei o resultado de verdade. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixa de dar o meu like, se inscrever aqui no canal e me acompanhar nas redes sociais. E também, lá no meu Instagram e na minha fanpage, vai estar a foto do cronograma que a gente vai seguir juntas, ok? Então é isso. Um beijo. Até sexta-feira que vem com o próximo passo do nosso cronograma capilar.